beleza? Aqui é o Alisson. Vocês não devem estar enxergando quase nada. Eu vou ali para a luz para ver se vocês me enxergam. Medidor aí. Bom, eu tô aqui. Não deu pra ver muito bem não, mas Van. não é van, né? Vamos ali, ó, pra luz do poste, que é na estrada dá pra ver melhor. Aqui, galera, nós estamos achando. Chupa cabra. Eu ia falar lobisomem que eu confundi. O vídeo que a gente caçou lobisomem, gente. Ele aqui tava gravando. E é real. Ele não tem rabo. Gente, vocês estão conseguindo ver aquilo? Gente! Olha lá, galera, um ali, ó. Vocês veem. Não tem rabo. É mais grande do que esse carro, ó. Aqui, ó. Gente, só tô mostrando ali que tá em miniaturas. Que tá lá. É, Criado. o filhote. Eu quero cagar, vou no banheiro, tô com medo. Van! Vem! Eu vou no banheiro. Agora não é hora de fazer totô. Olha pra beira da seca, vai ver se aparece o papai. Ó, vocês veem ali, ó. Lebrina verde. Significa que ele tá ali, ó. Gente, olha aquele ponto brilhando. Gente, tá chegando mais perto. Tá chegando mais perto. Sumiu da gravação. Gente, Olha ali. Ele tá chegando mais perto. Lá é poste. Ah, não. Olha lá um poste. Gente, apareceu de novo, tá chegando mais perto. Sumiu da gravação. Gente, quando eu mostro pra lá, aparece. Gente do céu. Gente, agora eu não quero sumir, não. Sumiu da gravação, gente. Sumiu da gravação, gente. Um drone fantasma. Tá vendo aquela poeira? Tá vendo aquela fumaça, velho? Tá sendo fumaça. Gente do céu. Gente, já vai deixando seu gostei, se inscreve pelo que a gente tá fazendo aqui de noite. Ô, galera. Agora são 6h20 da noite. Ô, galera. Nós estamos esperando. E no seu caso chupa-cabra, só se você põe a like. Vamos E se esperar. inscreva e ative o sininho. Tá bom, peraí. Vamos esperar? Peraí, espera um pouquinho. Já se inscreveu, sim ou não? Espera. E aí? Espera, vai. Vamos esperar. Pronto. Esse manto, viu? Ai. Gente, a gente tava esperando, gente. Aí aproximou um negócio ali do mato pra nós, gente. Parecia um lobo. Gente do céu, meu Deus. Eu falei pedir uma coisa de comer o vano. Gente, eu vou acabar esse vídeo sozinho. Não sei porquê, mas eu voltei. Tô chegando perto da cerca, gente. Gente, eu tô cercado. Eu tô cercado. Eu tô cercado. Eu tô cercado. Corre. Espera. Pensa. Espera. Oi, tu tá com medo de quê? Não. Oh. Nada aqui, gente. Ó. E aí, galera do YouTube, eu voltei aqui. Tava ali fazendo um lanchinho, né? Comprando um lanchinho ali no boteco. Mas o boteco é de lobisomem, né? Então, meu primo já vai embora. Gente, quando ele saiu, eu vi um estralo ali. De verdade. Vaza, vai, vaza. Parabéns, pessoal. Deus abençoe, meu filho. Gente, eu vou acabando esse vídeo por aqui. Porque o que eu acabei de ver ali foi aterrorizante. Falou, valeu e tchau.